29 anos, chegou inconsciente ao hospital depois de uma praxe na praia de Faro. A caloura de Biologia da Universidade do Algarve terá sido vítima de uma praxe não autorizada. O reitor da instituição garantiu que vai ser aberto um inquérito. Um grupo de aproximadamente 30 estudantes do primeiro e do terceiro ano do curso de Biologia da Universidade do Algarve chegaram aqui à Praia de Faro por volta das 7 da tarde. Todos com as mãos ocupadas com inúmeras garrafas de álcool e as cabeças e os semblantes a denotarem bastante animação. A festa terminou perto das 9:30 da noite, quando os serviços de urgência médica tiveram que acorrer ao local. Já tinham estado mais jovens, em fato banho, alguns deles com sintomas de alguma intoxicação por bebidas alcoólicas, era o que aparentava, e que depois veio a confirmar que uma das jovens estava realmente intoxicada com bebidas alcoólicas e que teve de ser transportada ao hospital. O relato de que um ou vários jovens estariam cobertos de areia até à cabeça é algo que não chegou a verificar quando lá chegou? Quando nós chegamos não temos nada que documente que os jovens estivessem tapados até à cabeça, nem de qualquer forma. Estavam sujos com areia. A jovem Dina, de 19 anos, passou a noite internada nas urgências do Hospital de Faro. Segundo o reitor da Universidade do Algarve, que acompanhou o desenrolar da situação em contacto com os pais, considera que tudo não passou de um susto. Eu não tenho informação de que inspire cuidados. Vai, no entanto, instaurar um inquérito e serão apuradas responsabilidades. Pode até haver expulsões. Independentemente de ter sido fora ou dentro da universidade, se houver comportamentos excessivos de estudantes em contextos em que sejam identificados com a universidade, a universidade tem a obrigação de agir. E é isso que faremos. A Associação Académica nega ter tido conhecimento desta praxe e este ano até tinha designado fiscalizadores para a recepção ao calor. Esta atividade não foi comunicada à Associação Académica, por isso nós não sabíamos que estava a acontecer, porque se soubéssemos que estava a acontecer, nós estaríamos preventivamente lá ou tentaríamos dissuadir aquela prática àquelas horas naquele local. Mais um caso de praxe académica que podia ter tido consequências desastrosas. Não foi o caso, felizmente. A jovem Dina, de 19 anos, esteve internada esta noite nas urgências em observação devido a um coma alcoólico e ainda hoje pode receber alta. Rosa Veloso, RTP, Faro. A jovem que, como ouvimos, passou a noite no Hospital de Faro tinha uma taxa de alcoolemia de 2 gramas. O pai da caloura de Biologia quer agora apurar as responsabilidades. Encontrava-se, como a minha esposa mencionou, a espumava pela boca, estava a ser assistida por três senhores da Cruz Vermelha. E pronto, e depois tentei apurar os responsáveis pela praxe. Falou com colegas da sua filha? Exatamente, para tentar perceber quem eles eram, para quando as autoridades chegassem ao local, eles serem identificados. Sim. Conseguiu falar com eles? Eu tentei falar o menos possível. Porquê? Porque eles queriam tentar que o problema fosse minimizado. O que é que eles lhe diziam? Que não tinha sido nada de grave, que era habitual aquela situação de práticas com álcools à mistura, o que é a minha opinião. Eu não sou contra as praxes. Agora, excessos que põem em risco a vida de crianças, ao fim e ao cabo, são miúdos de 18 a 19, são crianças, é muito, muito grave este tipo de situações que se passam.